Olá pessoal, seja bem-vindo mais uma vez ao seu canal. Pessoal, vou mostrar para vocês isso aqui, ó. Muitos de vocês vão saber o que é isso aqui, ó. Muitos de vocês não vão saber o que é. Isso são... é difícil achar isso aqui, pessoal. Isso é a pedra de raio, que eles falam. Um raio quando cai na terra, é essa pedra aqui, pessoal, que eles falam. E ela afunda na terra, no chão. Que demora não sei quantos anos, ela, as pessoas conseguem achar ela por lá de fora, mas é difícil, é raridade quem consegue achar uma pedra dessa. E ó, uma pedra intacta, ó, quebrou o biquinho dela aqui, ó. Pedra de raio, ó. Ela parece uma cunha, tá vendo? Por isso que quando ela bate no pé de árvore, no pé de peroba, racha ele de cima e embaixo, ó. Lasca todinha, tá vendo? Lascar quer dizer arrancar os pedaços, tá pessoal? Lascar que fala. Tá vendo? Ela é uma cunha certinha. Essa aqui é a famosa pedra de raio, ó. Ó. Parece que é feito com a mão isso aqui, ó. Tão perfeita que ela é, ó. Até a cava, as cavinhas dela aqui, ó. Corte, ó. Parece um machado, pessoal, tá vendo? Bem bacana, né? Então aí, tô mostrando pra vocês aqui, essa raridade aqui. Poucos de vocês vão conhecer isso aqui. Agora vocês vão saber o que é uma pedra de raio. Beleza? Forte abraço, pessoal. E até o próximo vídeo.